Fala, rapaziada, tudo bom com vocês? Estamos aqui trazendo mais um vídeo para o canal e no vídeo de hoje vamos falar da Shinobu Kocho. Antes de começar, eu quero pedir que vocês deixem um like e se inscrevam no canal, beleza? Agora bora pro vídeo. Se ela é a pilar do inseto, sua respiração é de inseto, com técnicas baseadas em veneno. Ela criou um centro médico chamado Mansão da Borboleta para os caçadores e para abrigar crianças órfãs. Shinobu é calma, sádica, divertida, honesta e determinada. Quando jovem, ela perdeu os pais e quase ela e sua irmã Kanai foram mortas por um demônio que invadiu a casa delas, mas foram salvas pelo Pilar da Pedra. Ambas viraram caçadoras, Shinobu com suas técnicas de veneno letal para os demônios e Kanai com sua respiração de flor com uma espada normal. Ambas adotam Kanao, uma garota que foi vendida pelos pais. Kanae morre na luta contra a Lua Superior 2, Doma, mas antes de morrer, pede para Shinobu viver normalmente. Tempo depois, Shinobu busca vingança, virá Pilar do Inseto e cria um centro médico para os caçadores. Ela vence fácil vários demônios na sua primeira aparição e luta rapidamente contra Guyu. Ela briga Tanjiro e seus amigos após Nezuko ser aceito pelos caçadores. A Shinobu enfrenta o Lua Superior 2 em uma luta insana. Ela fica gravemente ferida e morre. O veneno que deixou o corpo do Lua Superior 2 pesado e ele foi morto por Inosuke Kanao. O Lua Superior 2 e Shinobu se encontram no limbo na vida após morte. Espero que tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixe o seu like, inscreva-se no canal. Tamo junto e é nóis e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.